Já tá marcado o encontro, se não me vê, me liga. Começa às 7 em ponto, eu chego às 7h30. Já dei o toque nas meninas pra entupir o carro. E o resto eu nem te falo. Hello everyone. Amazing crowd. So happy you guys are here. I can't see anybody. I don't know if it's good.